Ei, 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 ei. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia, glória a Deus. Que a paz do Senhor Jesus possa reinar o seu coração neste dia de hoje. Bom dia para todos. Este dia de hoje será pregada, ministrada a palavra do Senhor e Salvador Jesus Cristo. O Senhor Jesus disse em Marcos capítulo 16, 15: Ide por todo o mundo e pregai o Evangelho. Aquele que crer e for batizado será salvo. Aleluia, glória a Deus. Glória a Deus. Aqueles que têm ouvido, ouçam o que o Senhor tem a dizer aos moradores da terra. No livro de João, capítulo 3, o seu versículo 16, a palavra de Deus vai nos dizer que Deus amou o mundo de uma tal maneira que entregou-lhe o seu Filho unigênito, único, primogênito, primeiro, para que todos aqueles que nele crescem, obtém a vida eterna. Cristo não veio para condenar. Cristo Jesus veio para salvar. Aquele que crê será salvo. Quem não crê já está condenado. E os homens aderiram, buscaram mais as trevas do que a luz. Não querem vir para a luz, para que as suas obras não sejam reprovadas por Deus. Muitos não querem vir para Cristo, porque não querem deixar os seus pecados. Muitos não querem vir para Cristo, porque não querem deixar uma vida sem vergonha. Muitos não querem vir para Cristo, porque não querem deixar a facção, não querem deixar os pecados. Muitos, a grande maioria, não quer vir para Cristo, porque tais atitudes, tais obras, tais pecados, é reprovado por Deus. E Ele é santo. E para se aproximar de Deus, tem que buscar ser santo, separado, santificado deste mundo caído.
marido. Os homens amaram mais as trevas do que a luz. Quando eu digo homem, eu estou dizendo no plural, ou seja, homens e mulheres amaram mais as trevas do que a luz. Amaram mais o que é errado do que é certo. Não querem deixar uma vida errônea. Não querem chorar, se arrepender de uma vida lamentável, de uma vida escassa, de uma vida vazia, existencial. Nenhuma maconha, nenhuma cocaína, nenhuma cachaça, nem a prostituição, nem o adultério, nem Maria, nem Santo Expedito. Nada pode preencher o vazio que há dentro do coração do homem e de uma mulher. Não é os guias, não é Exu, não é orixás, não é o terço, não é rosário, não é crucifixo, não é a pistola. Não. O que pode preencher o vazio existencial do homem e da mulher é somente Cristo Jesus. Aleluia. Mas como disse o escritor, a epístola de João, aleluia, o evangelho de João, a qual ele escreveu, ele vai dizer: os homens amaram mais as trevas, amaram mais aquilo que é errado. A humanidade está caminhando à extinção da salvação, ou seja, caminhando em seus pecados, está caminhando para o inferno. Prefere aquilo que é errôneo. O Filho do Homem virá sobre as nuvens na glória do teu Pai. Jesus virá sobre as nuvens buscar uma igreja santa, lavada e remida no sangue de Jesus. Ficará de fora os cães, ficará de fora os lobos, ficará de fora os hipócritas. Está se escondendo dentro da igreja, está se escondendo no meio da noiva de Cristo, dizendo só uma coisa na igreja, mas em casa é o Satanás, e na rua é o endemoniado, e na igreja você é seu anjo. Namandore crestio naragai, lepodere kenaraska. Aleluia! Jesus está fazendo a separação de quem é lobo. Jesus está fazendo a separação de quem é cão. Jesus está fazendo a separação de quem é hipócrita. Aleluia! O que é de Cristo. O que é do diabo. O joio e o brinco parece até igual. Mas, aleluia, o joio não permanece. Aleluia! Oh, glória! Jesus Cristo veio salvar o perdido. Jesus Cristo veio salvar o cracudo. Jesus Cristo veio salvar o maconheiro. Jesus Cristo veio salvar o farinheiro. Sim! Jesus veio salvar os problemáticos, os pecadores, prostitutos e prostitutas, adúlteros e adúlteras, ladrões e assassinos, traficante. Cristo veio salvar o problemático. Ainda há esperança. Aleluia. Aleluia. Marcos capítulo 2, versículo 17. Eu não vim para o justo, eu não vim para os bons, eu vim para os enfermos e os pecadores.
Aleluia! Aquele que se acha a última bolacha do pacote. Aleluia! Último café da prateleira do mercado. Sim, aquele que se acha o doutor, aquele que se acha os bacharéis dos bacharéis, PhD, Cristo não veio para o soberbo, o avarento, o orgulhoso, o de nariz empinado, que sai pisando no seu vizinho, na sua vizinha. Cristo resiste a estes soberbos, estes avarentos, estes orgulhosos. Jesus veio para o simples, que reconhece que é miserável, que reconhece que é falho, que reconhece que é pecador e precisa de um Salvador. Aleluia! E precisa, há uma necessidade de estar com o médico dos médicos, o mestre dos mestres, o Deus Todo-Poderoso, Jesus Cristo. Aleluia! Mas como eu disse aqui, de antemão aqui, no começo do sermão, os homens amaram mais as trevas do que a luz. Muitos resistem a Cristo, porque não querem deixar a prostituição, querem ficar deitando com todo mundo, querem deitar com o cachorro, com o poste, com o animal. Não querem deixar a prostituição. Muitos resistem a Jesus Cristo, porque não querem deixar o adultério, seu adúltero, trair a sua esposa. Uma hora a sua casa vai cair, você será envergonhado e desmascarado. O casamento é sagrado, tem que honrar os votos matrimoniais. A máscara da adúltera vai cair, será envergonhada. A qual está traindo o seu marido. Muitos resistem ao Senhor Jesus, porque não querem deixar uma vida devassa, uma vida de vergonha, uma vida de ser vergonhice. Muitos resistem a Jesus, porque não quer deixar o status, não quer deixar o estrelismo. Ah, é reconhecido como bambambam da quebrada. É conhecido como Lampião da Quebrada. É reconhecido como bonitão e a bonitona. Mas há um que está sentado em um trono de glória. Ele tem autoridade sobre a vida e sobre a morte. E quem é o bambambam diante de Jesus? Aleluia! Jesus pega os bambambam da quebrada. Jesus pega os famosinhos. Igual quebra o vaso e modela o vaso segundo a vontade dele. O que prevalece é a vontade de Deus e não a do homem. Aleluia! Mas é uma decisão sua querer ir para o céu ou para o inferno. Se você continuar nessa mesma vida, as portas do inferno estão abertas para você. E o diabo está fazendo de tudo para te jogar lá no inferno. E Cristo, de diversas formas, tem comunicado a você a mensagem de salvação. Cristo, de diversas formas, de muitas formas, tem comunicado a você a salvação eterna. Mas você tem sido teimoso e teimosa. Tem resistido à voz do Espírito Santo. Tem resistido à voz da salvação. Até quando vivereis nesta vida de escravidão? Cristo quer vos dar a liberdade de viver para Ele, o adorando em espírito e em verdade. Aleluia! Isaías capítulo 53.
o profeta Isaías irá profetizar acerca de Cristo Jesus, a qual vai dizer que ele será pendurado no madeiro, será visto como maldito. E pelas pisaduras, pelas feridas de Cristo Jesus, veio a oportunidade de salvação para nós, réis mortais, para nós, pecadores. Foi pelas feridas, foi pela crucificação do Cordeiro de Deus que a humanidade recebeu a oportunidade de salvação. Cristo foi xingado e humilhado e ressuscitou ao terceiro dia. Aleluia! Cristo dá a oportunidade de salvação para o pecador. Mas os pecadores, muitos destes querem adorar um pedaço de pau achando que é Deus. Querem adorar um pedaço de gesso achando que é Deus. Querem ficar com Deus morto no madeiro, no crucifixo, achando que é Deus. Ele não está no crucifixo. Ele não está numa tumba. Aleluia! Ele ressuscitou. O sepulcro foi aberto. A pedra está removida. Ele ressuscitou e quer dar a ressurreição aos cristãos, aos santos, aos teus filhos. Ele não está no madeiro. Ele não está no terço. Ele não está no rosário. Ele não está em Maria. Ele é o próprio caminho. Aleluia, Jeová Jireh. Aleluia, Jeová Rafá. Aleluia, Jesus Cristo. Aleluia. Vejamos o que as escrituras vai falar acerca disso. Jesus vai dizer em João capítulo 12, 47. Aleluia. João capítulo 12, 48. Quem me rejeita e não aceita a minha palavra, a minha palavra irá julgá-los no dia do juízo final. Aleluia. Aquele que rejeita o próprio Cristo, que é a palavra viva que desceu do céu, as próprias palavras de Cristo irá julgar no dia do juízo final. Aleluia. João 14, versículo 6. Jesus Cristo disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém pode herdar a vida eterna, ninguém pode ir ao Deus Pai, a não ser através de mim. Aleluia! Jesus é o caminho, Jesus é a salvação. Somente Cristo pode salvar o pecador do inferno.
Somente Cristo pode dar a redenção. Somente Jesus Cristo pode te livrar deste problema. Aleluia. O pregador, mas você só fala do inferno. Se você não mudasse a sua vida, não se arrepender, não entregar sua vida para Jesus, você vai para o inferno. É porque ultimamente, muitas, não é todas, muitas igrejas só pregam malditas heresias. É vale do sal, é vale do açúcar, é porta não sei do que, é vale não sei do que. Malditas heresias que está ensinando o povo a ir para o inferno. É óleo consagrado, é óleo ungido, é água benta, é água ungida, é rosário, é terço, é não sei o que, é chave da vitória, é bloquinho da construção, é tudo heresia para tirar dinheiro dos leitos. É tudo comércio, imagem de escultura. É tudo comércio para enriquecer as religiões dos homens. Cristo nunca pediu dinheiro. Cristo disse, Marcos 1:15, arrependei-vos que é chegado o reino de Deus. Mas o povo não quer o reino dos céus. Querem sucesso financeiro na terra. Aí fazem pacto com religiões. Aí faz o pacto com Satanás. Aí faz o pacto com Mamom. Aí vai no terreiro falar com o tranca-rua. Aí vai no terreiro falar com o baiano da sete saias. Aí vai no terreiro falar com os demônios. Aí vai, faz sacrifício de touro, andando de joelho daqui até Aparecida, andando daqui até São Paulo. Vai sacrificando para os demônios, porque querem algo rápido. Querem sucesso na terra. Querem pagar promessa para os demônios. Mas não quer pagar promessa para Cristo. Largar maconho, cigarro, a cachaça, a prostituição, a adultério, a mentira, o crime, a facção. Não quer fazer voto com Jesus. Não quer largar o pecado e pedir para Cristo escrever o nome no livro da vida. É por isso que a sua casa está na desgraça, de cabeça para baixo, de cabeça para baixo. Está sem a graça de Cristo, está a desgraça que é o diabo. Cristo quer entrar, Cristo quer fazer morada. Mas vós, humanidade, expulsa Deus da casa, expulsa Cristo do país. Prefere nem ver os pés de Bolsonaro, prefere nem ver os pés de Lula, prefere correr atrás de um do homem, mas não se humilha diante de Deus. Aleluia. Ó geração incrédula, descrente, até quando estarei convosco? As suas ofertas e adorações enjoam o estômago de Deus. É uma adoração hipócrita, da boca para fora. Não há frutos de arrependimento, não há frutos de indignação contra o pecado. Está com ânsia de vômito, Deus. Ele não torce, remidão arabás, tereciu e reta. Apocalipse, capítulo 1, versículo 3. Bem-aventurado. Ou seja, a palavra bem-aventurado significa mais do que felizes. Mais do que felizes. Aquele que lê. Escute isso, ouvinte. Aquele que lê, aquele que ouve e aquele que guarda no seu coração as palavras desta profecia, até que ele
Pastor, mas é muito dura essas suas palavras. É melhor te machucar agora, porque você ficar sendo machucado por toda a eternidade no inferno. Aleluia. Porque Cristo me levantou para pregar a verdade e não passar a mão na cabeça de pecador. É para você ir para o céu e não para o inferno. Mas tem que tomar vergonha na cara. Tem que se arrepender. Jesus está voltando. Olha a calamidade que está acontecendo no mundo, na terra. Olha as epidemias. Olha os maremotos, terremotos. Olha o que está acontecendo no mundo. É assassinato, é latrocínio. Está tudo de cabeça para baixo. Jesus está voltando. E ele já está recolhendo o seu povo. E ele já está recolhendo os cristãos. Aquele que crê e for batizado será salvo. Quem não crê já está condenado ao inferno, porque negou Jesus, negou sua palavra, negou a salvação. Prefere ir no chão de pagode. Prefere no chão de samba. Prefere desses lixos de funk. Esses lixos de música que só fala mal da mulher. Só fala mal do homem. Só fala de adultério, prostituição, de cachaça e de droga. Prefere ir na gandaia do diabo. Mas não quer ir pra igreja pra se arrepender dos pecados. Rejeita Cristo para ficar com Satanás. Ainda reclama, porque a minha vida está assim. As suas más atitudes te conduziram a este resultado a qual você tem. Não culpe a Deus por suas más atitudes, as suas más amizades. Não culpe. Foi decisão sua estar nessa situação. Os seus pecados se conduziram aonde você está. Mas Cristo pode reverter essa situação. Cristo é misericordioso. Cristo, ele é piedoso. Os homens não é piedoso. Os homens, qualquer hora, está de cara virado, é vingativo, guarda mágoa. Fica bravinho, bravinha, mas Cristo não. Ele é misericordioso. Hebreus capítulo 3, versículo 7. Se ouvires a voz do Espírito Santo, não endureça o vosso coração. Romanos capítulo 10, versículo 17. A fé você se adquire ouvindo. A fé vem por ouvir, e ouvir a palavra de Deus. Você quer mais fé? Não é texto, não é rosário, não é as malditas imagens de escultura. Não, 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 não. Não é Exu, não é orixá, não é Iemanjá, não, não, não. Você quer fé? É ler a palavra de Deus. É escutar a palavra de Deus. É guardar a palavra de Deus no coração. É se ajoelhar e pedir para Jesus e não para Maria. Maria está morta, está no descanso. Maria não é intercessora. Os padres mentiram para vocês. Há mais de 800 anos eles mentiram para ganhar dinheiro do povo, para ganhar dinheiro com indulgência. O único intercessor é Jesus Cristo. Está vendo aquela basílica muito grande? Uma hora vai cair. Lá do alto dos céus, Cristo vai derrubar a grande Babilônia. Vai cair. Ela enriqueceu com o dinheiro dos reis e das rainhas. Ela enriqueceu com o comércio.
da religiosidade, do paganismo, a idolatria. Vai cair, não esteja lá quando aquilo cair. O chão vai se abrir e vai engolir a prostituta da Babilônia, a qual com seu cálice enganou os moradores da terra, os reis e rainhas com seu comércio religioso. Promandora, Cristo e Vidara nossa. Oséias capítulo 4, versículo 12. O povo consulta a sua imagem de escultura. E com a vara a imagem lhe responde, porque há um espírito maligno por trás de cada imagem. Aleluia. Pregador, coração, essas palavras é Bíblia. Não é subjetivo, não. Não é opinião minha, é Bíblia, é Escritura, é a palavra de Deus. Aleluia, Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Glória a Deus. Aí Deus vai falar através da sua palavra. Provérbios capítulo 8, versículo 8. Tudo que eu afirmo é verdadeiro. E nada que eu falo é enganoso e falso. Deus está dizendo, Provérbios 8, 8. Tudo que eu digo é verdadeiro. Aleluia. Oh, glória. Aqueles que têm ouvido, ouça o que Deus está dizendo aos moradores da terra.